Oi, eu sou a Mari, você está no Maria Quer Viajar. O vídeo de hoje vai ser uma tour que vocês pediram. Tem uma tour aqui já da IKEA, que é uma loja de móveis enorme aqui na Irlanda. Vou deixar aqui nos cards. E aí, naquele vídeo, teve alguns comentários pedindo mais vídeo de outras lojas de casa além da IKEA. E aí, hoje a gente vai fazer algumas. Então, aqui você tem a Home Store More, tem a B&Q ali, ó. Aqui. Difícil fazer de costas. Tem a Easy Living, tem a... como chama? Woods. E aí a gente vai passar por todas elas. Eu vou mostrar pra vocês algumas coisas que a gente vai comprar e alguns preços. Enfim, fica aí que vai ser interessante. Fala oi. Oi. Gente, chegamos aqui, ó. B&Q, Home Store More. Aí pra lá tem a Woods, Easy Living, a Murphy também tem umas coisinhas de casa. E é isso. Ai, tô amando esse final de semana. Organizador de geladeira aqui, ó, é maravilhoso. Tem algumas opções na Amazon que você encontra mais tamanhos, mas olha aí os preços, ó. E aí você coloca as coisas dentro da geladeira, fica tudo certinho, não fica nada caindo, nada... Nossa, é maravilhoso isso aqui, é muito bom. Você pode pôr no congelador também. Olha, o pessoal do café, quem é o fã do café? Olha esse jeito de fazer café. Olha quantas opções tem aqui. Olha, aí aqui tem as garrafas de café. E as kettles. Isso aqui, ó, chama kettle, que é uma chaleira elétrica. Gente, ó, que é maravilhoso. No Brasil não tinha isso. E aí a gente ferve água nesse negócio, só que pra fazer tudo. Pra cozinhar, pra fazer café, pra fazer chá. E é muito mais rápido ferver água nesse negócio. A nossa, por exemplo, é dois... acho que é um minuto. Ela ferve e é maravilhoso. Se você não tem uma kettle, compre uma kettle, que vai mudar a sua experiência de cozinha. Forma. Tem todos os tipos de forma que você pensar. Olha essa aqui, que diferente. E aí todos os preços também, ó. Aí tem vários formatos. Tem essa daqui que eu adoro, ó. A gente tem essa daqui de fechar assim, que ela solta o fundo. Olha, tem essa de pão. Tem várias, várias opções, vários formatos. Várias cores também. Olha que linda essa coleção Gold. Olha. Essa seção aqui já é a parte dos de limpar chão, tá vendo? Aí tem refil, produto de limpar chão, vários produtos de tirar mancha, de carpete, de mofo, de tudo. E os mops, os famosos mops. O nosso, inclusive, a gente comprou aqui, ó. Tem umas vassouras ali, tem vários modelos de mop, ó. E aí tem de todo preço, você acha, tipo, desde 6 euros... E aí tem os mais caros de 20 e poucos euros ali. Mas olha a quantidade de coisas, de opções. Quem assistiu a primeiro vídeo da quando a gente comprou a casa, você lembra desse banquinho aqui, ó, que a gente tem lá na cozinha. Gente, esses baldes aqui, eles são ótimos, tá vendo? Olha o tamanho que ele fica e aí quando fecha, o tamanho que ele fica. Pra quem não tem pouco espaço, é uma ótima opção. Ótima opção. Aí aqui, ó, tem essas cestas de colocar roupa suja, tá vendo? Tem aquelas ali, ó, que é um plástico bem duro. Tem essas de tecido, tem esses outros modelos aqui, ó. Mesa de passar roupa, ó, 23 euros. Aí aqui tem só a fronha, ó, de passar roupa, 5 euros. Ó os talheres, ó, esse aqui tá de promoção, esse jogo, 30 euros. Nossa, mas a qualidade disso aqui é diferente. Olha como é grosso. Aí tem essas opções aqui pra você comprar, 79 centavos, mas é solto, né? Tem uns ali de 99 pra você chegar aqui também. Aí aqui tem umas de sobremesa, ó, 7 euros o conjunto. Olha aqui os conjuntos, ó, 19 euros. Tem umas canecas, ó, de vidro duplo, igual as lá de casa. Olha, xícaras. Olha o tanto de opção de xícara. Mais xícara de cá. Ó, um jogo de jantar, 30 euros. Vem 16 peças. Olha, mais xícara pra cá, ó, gente. E essa parede toda é de almofadas, você colocar em cadeira, olha. Quantas opções. Essa parede aqui também só de louças, ó. Até lá em cima. Olha que linda essas cores mais pastel, assim.
Essa parte aqui é parte do cheiro, sabe, de casa. E tem esses difusores, essas velas, ó, 7 euros. E aí tem incenso ali também, mas tem todo tipo de vela. Se você pensar, essa marca aqui é uma marca super famosa. Geralmente as velas são mais caras, mas são mais fortes. Vou mostrar uns preços pra vocês. Ó, 8 euros, mas olha o tamanho desse negócio também. Aqui, ó, 4 euros, 5 euros. Nossa, olha que gracinha isso aqui. É, 15 euros. Mas olha o tanto de vela, o resto da vida queimando a vela. E essas aqui são as caras, né? Ó, 30 euros. Essa marca que eu falei pra vocês que é mais puxadinha. Aí aqui tem até uns suportes, ó, pra você colocar a vela e tal. Tudo é chique, né? Essa seção aqui é das almofadas, ó. A média de preço é 10 euros. E aí agora eu vou me afastar pra mostrar pra vocês a opção de cores. Olha quantas cores desse negócio. Ó, tem uma promoção ali, ó. Metade do preço. Aí lá tem os tapetes, aí começa as cortinas e aqui as roupas de cama. Então tem travesseiro, 2x25, 1x25, 1x17. Essa seção é a seção de coisas de arte, tá vendo? Pra colocar na parede. Aí tem os frames, né, dos quadros, ó. Vocês pausam o vídeo aí pra vocês verem o preço das coisas. E aqui já tem uma... Ah não, isso aqui é o frame, cadê? Tem uns que tem a arte. Ah, olha isso aqui. Ó. Olha os preços, 7 euros, 10 euros. Aí aqui tem as artes. Olha que lindo, gente. 23 euros. Você compra, olha que linda aquela ali. Olha, essa aqui, ó. 23 euros. Olha essa menininha, olha essa pintura. Que coisa mais linda. 23 euros também. Eu adoro essas coisas, né? Olha o mapa. Ai, que lindo o mapa, meu Deus. 20 euros o mapa. Esse aqui são móveis de jardim, ó. 350, a mesinha e o sofá de jardim. Eu quero colocar algo mais ou menos assim lá em casa. Ó, uma mesa dessa com essas cadeiras é 1.200. Esse sofá maior, ó, é 900 euros. E aí eu quero colocar lá no jardim lá de casa. Olha que lindo. Ai, já consigo me imaginar. Essa seção aqui já é a seção dos abajures. Aí tem, né, as penduradoras, mas tem os abajures também, ó, os luminários. E aí tem vários modelos, olha. Nossa, olha isso aqui. Hello! Ai, ai. Aí pra lá tem lixeira, ó, que tá com 33% de desconto. Olha quanto que é, vamos lá ver. 27 euros, ó. Tem vários modelos e tamanhos também de lixeira. Olha as panelas de ferro, gente. 60 euros, ó. Nossa, mas é pesado. A gente comprou algumas coisas, ó. Depois eu mostro pra vocês. E agora partiu a IKEA? Partiu a IKEA. Pronto, a gente comprou pouquinha coisa, porque a gente ainda vai visitar outras lojas, né? Agora a gente tá indo pra IKEA. Ai, como eu gosto da IKEA, gente. O que vocês acharam da Home Store More? Já vai deixando aí nos comentários. Entrando, tem vários cômodos da casa. Ó, olha aquele quarto escuro, que lindo. Pediu se eu pintar um quarto de azul. Fica lindo. Chegamos aqui na Woods e aí a gente tá olhando algumas sheds. Sheds são essas casinhas aqui, ó, que geralmente fica no quintal das casas. É muito comum você ver casa ter uma casinha dessa no quintal. E aí tem vários tipos. Essas mais caras aqui são de metal. Olha essa grandona aqui, ó, 2 mil euros. Aí essa daqui é como se fosse uma estufazinha, tá vendo? Ela já não é shed. E essa aqui é a que a gente quer lá pra casa, que é de madeirinha. Ó, o gelo. Oi! Essa casa que vocês viram no YouTube da Maria é que ela comprou pra ela. Essa casa é que eu vou comprar pra mim. Que mentira danada. Entendeu? Nossa senhora. Então venha conhecer minha futura casa, hein? Aí, só um minutinho. Essa daqui é a de madeira que a gente quer, porque depois a gente pode pintar e tal. E esse é o tamanho que a gente quer também. Aí vamos entrar pra mostrar pra vocês. Vai, amor, fala da sua então, casinha de ferramenta. A minha casa, que é onde que eu vou morar, né? Mentira! Mas eu queria algo assim, ó, com a janelinha pra eu ver a Maria, pra eu ver se ela estiver fazendo coisa que eu não gostava, já gritando aqui, ó. Ah! Esse é bom se fosse que eu já abri, que eu abri e já gritar. Ô, menina!
Igual um velho. Igual um velho. A gente põe as coisas aqui, tipo, ferramenta, por exemplo, igual pra cortador de grama, que a gente tem grama em casa, ferramenta de jardinagem, pode pôr uma prateleira aqui, né, pra guardar esse tipo de coisa. Pode pôr uma mesinha aqui, quando for bater um prego, bate aqui na mesa, não precisa mexer com essas coisas lá na cozinha, pra sujar a cozinha da Maria, pra brigar comigo. Oh. E aí eu pôr... Ah, outra coisa, pôr a bike, né, que a bike agora tá lá dentro de casa, e a gente pode pôr ela aqui. Inclusive, alguns lugares chamam, o nome disso aqui, eles brincam, eles chamam de bike shed, mas... Porque a nossa vai ser a sua casinha de ferramenta, né? De construção. E aí os valores aqui da UDS, dessas de madeira, tem esses três modelos aqui, ó. A que a gente quer é essa, a Eco Classic. E aí vamos ver o que a gente decide. Deixa a opinião de vocês aí, vai que vocês sabem sobre shed. Ensina a gente, ajuda. Ó, a ferramenta pro povo. Eu não sei, esse aqui é caro ou barato? A minha da IKEA foi 25 euros. Ah, mas não presta, né? A gente já passou raiva com ela. Topíssimo. Esse aqui fura até o asfalto. Esse aqui é profissional, é perfeita. A do Edu é assim, não é? É. Olha, tem espelho aqui. Quanto que é um espelho desse? 45 euros, tá mais caro que na IKEA. Sim. Olha, o chaminé de gás, ó. Eu acho a Woods meio confusa, assim, porque, olha, ela tem coisa de cozinha, coisa de casa, ó. E aí, de repente, você tá andando, ela tem uns negócios de festa. Eu não sei muito bem o que essa loja vende. Ela vende tudo, assim. Aí tem edredom, do nada, tem o duvê, ó, duvê edredom. Tá 25 euros o duvê. Aí tem toalha, 15 euros a toalha. Nossa, tá cara essa toalha, tem que ser boa. E o prato, que é 6,50? Ah, não, é 7 euros. Ah, tá. Ah. Prata é 6,50. Um? Eu acho que tá caro, dona Lourdes. Tá muito caro. Continua andando. Vocês sabem que eu amo essas caixas organizadoras, né? Olha que legal isso aqui. 6 euros. Olha o tamanho dessa daqui, 11 euros. Aí tem essas menorzinhas assim, ó. Você colocar na gaveta, alguma coisa, tá vendo? Essas são 2 euros. Essas assim, a maiorzinha. São 3,50, 5,50, essas maiores zonas. Tem outros modelos também, outras cores, tá vendo? Isso aqui é ótimo pra arrumar a casa. Que bonitinho! Quanto que é? 26. Nossa, bem cara, né? Mas, nossa, o material dela é bem diferente também. Pra guardar o brinquedo de criança, será? Ah, essa com certeza, ó. Ah, que gracinha! Olha esses tapetes aqui, que ótimo. 6,50. Isso aqui você coloca na porta de casa, porque aí as pessoas passam o pé pra poder limpar a sujeira, essas coisas, antes de limpar pra casa. Aí você entra com o sapato sujo da rua e você passa aqui, ó. Aí tem todo o preço, 14, 17. Lá em casa é mais ou menos assim, ó, o que a gente tem. Que é borracha com esse negócio aqui, ó. Dá 9 euros, tá vendo? 8,99. Aí tem todos esses modelos. Chama Door Mat. Aí esse aqui imita grama, olha que gracinha. Esse é 6,50. Olha a iluminação de jardim, 20 euros, ó. Pra colocar naquela parte de madeirinha de fora. Olha que lindo. Eu fiquei interessada nesse aqui, ó. 30 euros, tá vendo? Pra colocar perto do sofá. Olha que lindo. Gente, olha, lembra dos aquecedores que tem lá na sala? Olha esse aqui, esse modelo pra tampar, é tipo uma capinha, sabe? De madeira. Aí tem esse modelo aqui, e aí tem um que tá de promoção, olha. E era 140 euros, tá 70 euros. Nossa, acho que vou colocar lá em casa. O que vocês acham? Deixa aí no comentário a opinião pra tampar os aquecedores. Se você não viu os aquecedores, assiste o vídeo da tour da casa, que você vai ver os aquecedores em vários lugares da casa. Vários lugares. Olha esse grandão aqui, ó. Esse aqui dá pra da cozinha, que é grandão, olha. Aí tem esse modelo também com a madeirinha em cima. Olha que gracinha! Olha esse outro modelo. Aqui, ó, os aquecedores são assim, ó. Uma curiosidade foi pra da Irlanda. Todas as casas que eu aluguei na Irlanda eram essa cor aqui, ó. Magnólia, as paredes. É um creme amarelado. Tão estranho, que eu não sei que amor que eles têm nessa cor. Chama Magnólia, é exatamente essa cor aqui, ó. A nossa casa, ela é toda cinza e branco gelo. Justamente pra gente fugir desse Magnólia. Você lembra dessa cor aqui, Magnólia? Lembro demais. O que acontece com essa cor? Como esquecerei, todas as casas é tudo assim.
Então, todo lugar que você vai, você é amarelo de sujeira. Parece estar encardido, mas... É. Gente, não é brincadeira, parece estar encardido, eu juro. O que você tá fazendo? Descansando. Pensa um desse aqui, ó. Você quer um balancinho desse? Dá uma trabalhadinha e brinca ao mesmo tempo. Lá no quintal? Lá no quintal. Eu achei caro demais. É, caro. Negócio aqui de encanamento, essas pecinhas de coisa de casa. Aqui, ó, tá vendo? Tem uns canos aqui também, ó. Tudo isso que você pensar. Tudo. Ó, tanto que é um cano desse, por exemplo, que é aquele da saída ali do vaso, ó, é 10 euros. Eu não faço ideia de preço dessas coisas. Ralão, ralinha, 3 euros. Uma tampinha de ralo, tá vendo? Tem outro modelo aqui que é 4,50. Esse aqui é de ferro, esse aqui é de plástico. Olha o que eu achei. Que é isso? Gente, vocês limpam com papel. Ah! Não limpa com papel. Olha isso aqui, ó. Ah. Vou comprar. Chuveirinho? É, que eu tenho que tomar banho toda vez. Agora não vai precisar tomar banho. Só. Ah. Gente, olha que legal essas tomadas aqui, ó. Aqui na Irlanda, esse aqui é o formato de tomada, né? E na maioria das tomadas tem esse botãozinho aqui, que é pra você ligar e desligar. Então uma coisa que acontecia muito quando eu chegava, eu colocava o celular pra carregar, só que ele tava desligado. E aí a energia não passa. Então tem que tomar mais cuidado de ligar. E aí tem os modelos que já vem com USB. Eu quero trocar os lá de casa pra ter isso, ó. Aí tem vários modelos, tá vendo? Tem dourado, tem preto. Eu achei tão legal esse preto. Tem prata. E aí tem vários modelos, os valores, ó, esse preto aqui, com prata, ele é 22 euros, de 2,55. Esse dourado fosco é 20, é, acho mais ou menos isso, os valores mesmo. Um individual assim é 11, ó. E tem o mais básico, né, branco, de plástico e tal, com USB também, ó, que seria 12 euros, ó. A loja também tem muita coisa de jardim, tá vendo? Ó, tá aberto aqui, aquelas pedrinhas de jardim. Acho que é cascalho, não sei. Ó, 3,50 o saco. Olha que gracinha. Geralmente o pessoal coloca isso do lado da porta da casa, assim, na frente. Gente, estamos emocionados porque a gente vai tentar fazer o landscape do nosso backyard sozinhos. Olha só, esse aqui é o deck que a gente tá querendo comprar. Você vai fazer? Bora, vamos fazer. Tem aqui os pedreiros, ó. Ó o braço do pedreiro. E aí, ó, aqui tem o brickzinho que usa. Tem, deixa eu virar a câmera. Tem uma, quer ver quanto que é? Esse é 45 centavos. Pra você fazer a paredezinha que vai ser aonde que vai ser o canteiro. Será que é um canteiro? Ele sabe, ele sabe. Põe as plantas e a gente vai fazer um jardinzinho. E aí o resto vai ser deck. É, tem aqui um modelo de deck, ó. Tem esse aqui. Tem como colocar grama artificial, mas a gente não quer pôr grama artificial. É, tem várias coisas que pode colocar. Nossa, olha que bonito esse. Nossa, olha a textura desse, que bonito. E é isso. Olha que tanto trem, gente. Se você quiser cuidar do seu quintal, é aqui que você tem que vir. Nessa parte aqui de jardim, ó, são dois sacos por 12 euros desses compostable. Pra você colocar, sabe, quando você muda plantinha de vaso, ou você quer colocar uma terra. Aí tem esse aqui, ó, que é 2 por 12 também, é o mesmo preço, né? Só que é outra marca. Aí, ó, pra você fazer, pra você plantar, colocar comidinha de planta. E aí lá tem mais plantas, acho que eu já tinha mostrado pra vocês. Aqui tem outros tipos desse compostable. Olha a shed. Essa daqui parece um banheirinho químico, não parece? Só tamanhozinho. Essa daqui é um tamanho ótimo, ela cabe bicicleta, cabe um monte de coisa e ao mesmo tempo não ocupa tanto espaço no quintal. E ela é plástico, tá vendo? Parece, imita, né, madeira, mas é plástico. Nossa, parece muito madeira quando pega. Aí tem essa daqui, que é toda madeirinha, mas é bem pequititinha. E a que a gente tá interessada, óbvio que é uma fortuna, né? Olha o preço desse trem.
E aí, amor? Sejam bem-vindos à minha residência. Ah! Deixa eu mostrar a janelinha pra eles. Olha só que gracinha. Até abre a janela. Aquela outra da Woods que a gente mostrou aquela hora, não abre? Ó, essa daqui já tem janela. E é muito espaçosa, só com a fortuna, né? É 1.500. Mas você viu aqui que a fechadura dela já é ótima. Você não precisa nem trocar, igual você queria trocar a outra. Essa aí já dá pra manter. Não, mas aí já é uma outra casa, literalmente. Vamos entrar. Nossa, essa deve ser muito cara. Olha essa janela. Ah, essa aqui você pega até Help to Buy pra comprar ela. Besta. Ela é de ferro? É. De concreto. Nossa senhora. Ah, essa é a placa de concreto. Ela é tão cara que o povo nem pôs preço nela. Mas as pessoas compram pra fazer garagem, olha aqui, ó. Ah, porque garagem aqui na Irlanda não põe carro dentro, né, gente? É pra pôr bagunça mesmo. Gente, chocada, chocada, chocada. Não, você vai pegar nosso quintal todo, não deixa pra lá. E tem essa outra kititinha aqui de 300 e pouco. Você viu essa daqui? Ela é menor que aquela ali, ó. E não é uma fortuna. Mas não tem janela, né? Nossa, olha essa de 2.000 e cacetada. Vamos entrar nessa aqui? Aí ela tem uma janelinha, mas aí só cabe a mesa que você quer ali. A mesa vai ocupar tudo. Eu não sei se é a bicicleta quando dá pra entrar aqui. Acho que não cabe não, né? Olha os cortadores de grama. Começa assim, ó. Só que assim, seu quintal tem que ser gigantesco pra comprar um desse preço. E aí vai diminuindo. Você tem uma noção? O tamanho do nosso quintal, por exemplo, esse aqui de 100 euros, ó. Esse aqui tá passando de bom já. E ele é bom que ele recolhe, tá vendo a grama? Ele corta e guarda ali pra dentro. Só que o que a gente quer, ele é sem fio. Tem até uns pequenininhos assim, ó, 90 e poucos. O que a gente quer, ele é sem fio. Todos esses aqui tem fio, ó, então a gente não vai levar. Se esse aqui não tivesse fio, a gente ia levar esse, ó. Aqui, ó, gente, essas lixeiras aqui de cozinha. Direto alguém me pergunta da onde que é a nossa. É essa marca aqui, ó, Cora. Exatamente essa daqui. É 63 euros. A grandona, tem duas grandonas dessa na cozinha. E aí tem outros modelos, tá vendo? E outras marcas. Tem o styling, ó, que é piso, tá vendo? Assim, ó. Aí é 8 euros por square meter, que é metro quadrado. Ó, tem esse aqui que é bem mais caro, já é 33. Olha que gracinha esse. Obrigada por ter assistido esse vídeo. Tô aqui, ó, gente, trabalhando no processo de edição. E aí ficou sem final o vídeo de novo. Já é a segunda vez que isso acontece. Mas me digam aí nos comentários se vocês gostam desse modelo de vídeo, se vocês querem mais. Eu abordei bastante loja de casa dessa vez, mas ainda tem muito mais. Então, se for do interesse de vocês, eu posso ir mais lojas ainda, até porque tem um monte de coisa ainda pra ajeitar aqui em casa. Compartilha com quem você acha que esse conteúdo vai ser importante. E até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau!